Olá a todos. No dia 20 de maio de 1789, nasceu Marcelino José Bento Champagnat, o fundador do Instituto dos Irmãos Maristas, no vilarejo de Rozay, que se situava em Marles, na França. Ele que era filho de João Batista Champagnat e de Maria Teresa Chirat, desde pequeno conheceu e aprendeu a amar Maria e a Jesus. Maria, inclusive, chamava carinhosamente de Boa Mãe, e de sua família recebeu valiosas lições educativas e religiosas. Falar de Champagnat é um grandioso convite para revivermos, para rememorarmos um projeto de vida maravilhoso que se colocou a serviço do próximo. Maria foi a sua inspiração em todos os momentos e, durante a sua vida, Marcelino fez a sua parte para que Jesus Cristo fosse conhecido e amado por todos. São Marcelino Champagnat, hoje em dia, é pai de uma grande família que se estende por todo mundo, no qual pessoas de todas as classes, condições, inclusive não católicos, o admiram e seguem os seus exemplos. Vamos refletir. Como podemos viver o jeito de ser de Marcelino Champagnat no dia de hoje? O convite para hoje é aprender a nascer de novo, a cada dia, ousando a vida com esperança e construindo cotidianamente experiências positivas que tragam sentido para a nossa caminhada. São Marcelino Champagnat, rogai por nós.